já passou aí? Já. Já passou. Eu sei, mas passa da parte do incêndio. É, aquela roupa lá já pode entrar na churrasqueira. Nossa, eu sabia que as mulheres de incêndio. Esses aqui? É, então, só vi três mulheres. Não sei lá, não tem. Três aqui, ó. Quatro mulheres. Nessa fila aqui é três. Quatro lá, outra. Então, quatro. Não tem mão na frente, não? Não.